Estamos apresentando o programa Empresário em Foco e hoje o programa está voltado para a cidade de Americana. O programa é na Mitsubishi Paulista Veículos, aqui na cidade de Americana, na Avenida Nossa Senhora de Fátima, uma concessionária completa. Mas antes da gente falar da concessionária, eu quero falar do empresário, nosso empresário em foco, que é o nosso querido amigo José Luiz Penha. Ele que é uma pessoa fantástica, maravilhosa e um batalhador, um homem, hoje um empresário de sucesso, mas um homem que lutou muito na vida, um homem que começou trabalhando com caminhão e hoje tem uma concessionária de automóveis. Olha que história fantástica. Mas antes, eu quero agradecer ao nosso querido Vinícius, que está do outro lado da câmera, porque sem ele, esse programa não poderia estar acontecendo. Então, muito obrigado, Vinícius. Obrigado a Cris, obrigado a todos os nossos queridos companheiros da produção da nossa RPTV, Canal 8 da NET. Nós estamos todas as noites, das 21 às 22 horas, na sua RPTV, Canal 8 da NET. E também estamos nas redes sociais, nós estamos no YouTube, programa Empresário em Foco, também no YouTube, RPTV Canal 8 também no YouTube e estamos no Facebook também com a página Empresário em Foco, facebook.com/empresarioemfoco, fantástico e eu conto com a sua participação, eu conto com o seu like, eu conto com o seu joinha, é muito bom poder contar com você e é muito bom poder contar histórias boas, histórias positivas, histórias maravilhosas, como a história do Zé Luiz. Zé Luiz, é um prazer enorme ter você dentro do nosso programa Empresário em Foco. Seja bem-vindo. Obrigado, Ronaldo. Tudo bem? Me diz uma coisa, Zé. Quando que você veio para a Americana? Conta um pouquinho da sua história. Você é da onde? Eu vim de São Paulo em 1981, para a Americana. Comecei com automóvel aqui com multimarcas, em 81. E antes da autorizada, que agora estou com autorizada faz 8 anos, certo. Eu tinha multimarca na Avenida Paulista, onde bacana. Eu fiquei mais de 30 anos. Né? E você dirigia mesmo caminhão? Eu dirigia caminhão. Olha que bacana. É lá em São Paulo? Em São Paulo. Quanto tempo você ficou como caminhoneiro? Caminhoneiro eu fiquei 8 anos. Olha que bacana. E eram aqueles Mercedes? Mercedes-Benz. Eita, nós. Mercedes-Benz, eu comecei em 76, eu comecei a mexer com automóvel em São Paulo. Olha que bacana, Zé. Nesses anos todos como caminhoneiro, a ideia não era ser caminhoneiro, a ideia era se tornar um empresário de automóveis. Exato, exato. Olha que bacana. Eu comecei com caminhão em 68, em 76 eu comecei com automóvel em São Paulo. Fiquei em São Paulo 5 anos com automóvel e depois de São Paulo eu vim para a Americana em 81, onde eu estou em Americana desde 81 mexendo com automóvel. Zé, essa época do caminhão, essa época foi uma época boa, era gostoso trabalhar também com caminhão? Você viajava muito pelo país ou era mais em São Paulo? Eu viajava bastante, eu fazia São Paulo-Rio, entendeu? E fazia São Paulo e a Grande São Paulo também, com entregas. Bacana, história fantástica, porque quando você estava lá dirigindo seu caminhão, você já estava pensando... Tá pensando em fazer alguma coisa fazer negócios, né? Diferentes e tal, e você achou que o carro seria o caminho. Aí surgiu uma oportunidade para mim trabalhar com automóvel em São Paulo, junto com outra pessoa que foi meu sócio na época, entendeu? Trabalhei com ele por 5 anos, depois surgiu a oportunidade de eu vir para a Americana. Eu vim para a Americana em 81. Estou em Americana desde 81. E na época, quais eram os carros que mais circulavam? Ah, na época só tinha poucos carros, era Volkswagen, Brasília, Cinca Chambord, Aero Willis. Ai, que bacana. Essa época é a época dos carros. Né? A época do, como é que chama? O rabo de peixe? Exato. São carrões da época, na verdade. Época era carrões, né? Hoje... Olha que bacana. Por que que eu tô falando isso? Porque hoje ele tem uma concessionária da Mitsubishi Paulista. Ele chegou a um momento fantástico, mas para ele chegar a esse momento, ele teve que
Suar muito a camisa, não é? Suei bastante. Trabalhei muito tempo, ralei bastante. Naquela época era mais fácil de fazer negócio com carro ou não? Com carro era mais fácil, né? Naquela época ela era diferente, né? Hoje tem muitos modelos, né? É milhares de modelos e muita concorrência. Antigamente tinha menos concorrência, né? Que nem hoje tem. Quantas concorrências tem hoje? Carro importado de todas as marcas. É diferente hoje. Nesse tempo todo, você, lógico, conheceu a sua esposa, você casou ou não? Você veio casar aqui em Americana? Não, casei em São Paulo. Casou em São Paulo. Casei em São Paulo. Teve filhos lá ou não? Tive todos os filhos lá. Ai, que bacana. Todos meus filhos nasceram em São Paulo. Quer dizer que o Tuca nasceu em São Paulo? São Paulo, Tuca, Aline, a Raquel, Aline. São Paulo. Ai, que bacana. Ele é casado com a Valdeira, esse é uma pessoa fantástica também. Aliás, os filhos do Zé Luiz também são fantásticos e todos trabalham na concessionária hoje, né, Zé? Trabalha. Bacana. Aí depois você chegou em Americana, você já pensou, já montou a sua loja de carros? Aonde foi? Eu montei na Avenida Paulista. Lá na Avenida Paulista? 710. Ah, sempre foi então na Avenida Paulista? Sempre foi na Paulista. Por isso Paulista Veículos, né? Por isso que o nome é Paulista devido à Avenida Paulista. A partir daí então começou a fazer. Tinha já esse negócio de carros mais luxuosos ou era todo tipo de carro? Na época, quando eu vim de São Paulo, a mesma coisa, era os carros básicos, né? Era uma coisa, era o Focus, era a Ford, não tinha o que tem hoje. Na época não tinha Mitsubishi, não tinha Nissan, não tinha carro importado, só carro nacional. Você passou por crises, não passou? Passei por crises. Quantas crises, você imagina? Uma das piores foi a crise Sarney. Sarney? Que o juro era 90% ao mês. Meu Deus do céu. Então eu peguei todas as crises que teve, já passei por todas elas. E como é que é passar por essas crises? O que a gente precisa fazer? Porque é difícil. Controlar bastante a despesa, entendeu? E segurar bastante, porque é difícil. E regaçar a manga e trabalhar, né? E como é que eram feitos os negócios, Zé? Porque hoje você faz financiamento, bancos, naquela época era a mesma coisa? Mesmo antigamente, não? Tinha banco que financiava, poucos bancos, né? Era pouco banco, era mais o banco, na época era o BCN que financiava mais para nós, né? E do resto era financeira, Martinelli, essa financeira, não é que nem hoje tem muitos bancos trabalhando. Tinha aquele negócio do fio de bigode também, da palavra ou não? Ah, sempre teve, né? O fio do bigode sempre teve, sempre existiu, né? Hoje, o Zé Luiz é um nome respeitadíssimo na cidade de Americana e região. Hoje, o Zé Luiz ele faz negócios no Brasil inteiro, né, Zé? No Brasil inteiro, né? Através da web, né? A gente atinge o Brasil todo. Né? Bacana, né? Esse relacionamento... com o Brasil inteiro, você já tinha lá na Paulista Veículos. Já tinha na Paulista, né? E vinha bastante gente de fora para conhecer a Paulista. Sempre vem alguém, viu? Mesmo que nem hoje, por exemplo, nós estamos vendendo um carro para uma pessoa de Bauru. Ai, que bacana. Entendeu? Que nos procurou, entendeu? E fez a revisão com a gente, gostou do atendimento e acabou comprando uma Pajero Sport Zero. Que show, Zé. Essa confiança é muito importante... dentro do comércio, dentro das vendas. E eu percebo que você sempre foi um não só um empresário, mas um vendedor que gostava muito de relacionar, que gosta muito de ter bons relacionamentos. O importante é a gente dar o pós-venda, né? É muito importante. Importantíssimo você dar o pós-venda para o seu cliente e ter mais segurança, né? Bacana. Zé, até quando você ficou com a Paulista Veículos? Fiquei com a Paulista, mais ou menos, fiquei a Paulista até 2015, Paulista. Em 2015 eu fechei a Paulista. Aí você veio para cá. Ficamos tudo aqui junto com a Mitsubishi. E... Na verdade, quando vocês assumiram a Mitsubishi Paulista, você ainda estava lá na Paulista Veículos, você ficou um tempo lá ainda, né? Quando eu assumi aqui, eu continuei na Paulista e continuei com a Mitsubishi. Depois, em 2015, nós trouxemos a Paulista para a Mitsubishi. Também ainda estamos aqui com a Multimarcas também, né? É mais fácil vender carro para as pessoas, vamos dizer assim, comuns,
ou não tem nenhum diferencial? Ah, não tem diferencial. Não, né? Diferencial, cada um é cada um. Cada um, né? É cada um, entendeu? Você atende o cliente, tem cliente que vem aqui e quer um carro específico, outro vem e procura um carro mais barato, nós temos. Eu procuro ter todos os tipos de carro para servir meu cliente. A gente percebe isso em você e também aqui, não só na Mitsubishi Paulista, mas também lá na Paulista Veículos na época, a gente percebe que você se preocupava muito com o cliente e quando você não tinha um carro, você ia buscar para ele para atender. O cliente me procura, eu não tenho um carro aqui na hora que ele quer, eu procuro tentar arrumar esse carro com um outro concorrente nosso, trazer o carro para o cliente e servir ele, porque às vezes o cliente quer comprar o carro aqui da loja, né? Falar em concorrência, você sempre teve um relacionamento muito bacana com outras concessionárias, não, com outros estacionamentos. Nós temos amizade com todas as lojas, com várias concessionárias, entendeu? A gente procura ter amizade com todos eles, né? Me diz uma coisa, as pessoas hoje, elas enfrentam lutas como todo mundo, mas a gente sempre procura ver num empresário de sucesso por que ele teve sucesso. Ou seja, qual foi a sua força, Zé, para chegar ao sucesso? Ou seja, você nunca desistiu, você nunca pensou em parar? Qual é a energia, qual é a sua motivação para continuar lutando mesmo quando tem as crises? Você tem que ser persistente, em primeiro lugar. Você não pode desistir, entendeu? Você tem que ter um horário, abrir a tal hora, fechar a tal hora, esteja em crise ou não esteja em crise, você tem que ter horário, você abrir, você fechar, entendeu? Porque, não é porque amanhã está ruim, então você vem, eu não vou abrir a loja, não é assim, você tem que abrir a loja, esteja bom, esteja ruim, você tem que abrir a loja. Você tem que abrir a tal hora, a minha loja sempre foi assim, é tal hora, esteja chovendo, não esteja chovendo, está ruim, está bom, tem horário para abrir a loja. Ai, que bacana. Ou seja, nunca pare de sonhar, nunca pare de trabalhar, nunca pare de lutar, né, Zé? Não pode parar de lutar nem de sonhar, né? O que é mais gostoso? Ver um cliente feliz quando você fecha o negócio e você vê que a pessoa sai feliz com a compra que ela obteve ou fazer um negócio de qualquer jeito? Não, eu faço questão que o cliente saia feliz. Se ele não estiver feliz com o carro... Já aconteceu do cliente comprar o carro, não gostar, voltar aqui, eu pego o carro de volta, já arrumo por outro carro em seguida, entendeu? Que acontece. Sim. Você vendendo tantos carros que você vende por mês, um ou outro, o cara vai comprar, não gostou, entendeu? Se arrependeu, a gente vem aqui, a gente faz outro negócio, pega de volta, já aconteceu várias vezes. Bacana. Zé, se você pudesse modificar alguma coisa na sua trajetória, você mudaria ou não? Não mudaria, porque eu procuro fazer tudo do melhor possível, entendeu? Inclusive aqui trabalha eu trabalho meu genro, meu filho, minha filha, entendeu? Família é algo importante. Exato, também, né, Zé? Família é importante. E eu vejo que você realmente preza pela sua família, você está sempre lutando pela sua família e trazendo para perto, né? Exato, e aqui na empresa, quando não tem um, tem outro, sempre tem um da família trabalhando. Entendeu? Isso é importante. Sempre tem um da frente trabalhando para atender da melhor maneira possível, entendeu? E a gente procura dar toda a atenção possível para todos os clientes, inclusive com a documentação, orientando o documento, entendeu? O que é importante é isso daí, né? O cliente chega aqui, compra o carro e leva. A gente procura se preocupar com o cliente, com a documentação para ele também, para ele fazer no melhor lugar, entendeu? Bacana. Aliás, essa preocupação não é só com o cliente, não. Eu vejo que você se preocupa também com seus funcionários, né? Exato, tem que se preocupar, né? Porque eles Eles estando bem, vão vender bem, mais, né? Vender bem. E o funcionário estando contente, ele produz melhor, né? Legal, pessoal. Antes da gente ir para o nosso intervalo, eu quero chamar aqui o André da Granprev Assessoria Previdenciária, trazendo informações importantes para a gente. É com você, André. Olá, Ronaldo. Tudo bem? Como você está? Ronaldo, muito obrigado por mais essa vez nos dá a oportunidade de trazer informação a todos os segurados da Previdência Social. Bem, o benefício que nós vamos tratar hoje é um benefício qual
traz grandes dúvidas, sobretudo uma enorme confusão na cabeça daquele que paga a Previdência Social, principalmente aqueles que trabalham em algumas empresas cujas atividades são insalubres, penosas ou periculosas. Mas você já sabe o que eu estou falando, a aposentadoria é especial. Realmente, o grande tabu, o grande desejo almejado de todos os trabalhadores. Quem realmente tem direito a esse benefício? O benefício de aposentadoria especial é destinado para todo trabalhador que tenha trabalhado estando em exposição a qualquer tipo de agente nocivo à sua saúde. Presta atenção no que eu disse, qualquer tipo de agente nocivo à sua saúde. Não é só ruído, não. É qualquer tipo de prejudicial, qualquer tipo de agente que prejudique a sua saúde, você pode ter direito a uma aposentadoria por especial. Na região em que nós vivemos, sabemos que existem grandes tecelagens. Tão somente o fato de ter trabalhado numa tecelagem já lhe dá direito a uma aposentadoria especial. Então, para todo aquele homem ou mulher que tenha trabalhado em exposição a agentes nocivos à sua saúde, tem direito à aposentadoria especial, um benefício que lhe garante 100% da renda, 100% daquilo que você paga para a Previdência Social. Bem, para mais informações, procure o nosso escritório, venha até nós, teremos o grande prazer em analisar o seu processo e lhe ajudar na conquista do benefício mais vantajoso para você e para a sua família. Grande abraço a todos, muito obrigado, Ronaldo. Estamos de volta com o programa Empresário em Foco para você. Vamos para um breve comercial e voltamos já já. O seu sonho profissional está muito perto. Estude como e onde quiser na Unip EAD Santa Bárbara do Oeste. Agora com novos cursos em 2019, reconhecidos pelo MEC. Empreendedorismo, negócios imobiliários, secretariado, segurança privada, gestão de cooperativas, segurança da informação, turismo e relações internacionais. Graduação a partir de R$ 149,00 por mês, com professores 24 horas online. Inscreva-se para as turmas de agosto através dos telefones 19-3628-0841 ou 19-995-950377. Unip EAD. Mudar sua história só depende de você. Constituída em 1978, a Etecom é uma empresa de contabilidade voltada para o futuro, agente de inovação e educação continuada, contribuindo com os empresários para o sucesso de um empreendedorismo consciente, preservando a eficiência e eficácia dos serviços prestados. Com as certificações ISO 9001-2015 pela SGC, PQEC mais ISO pelo SESCOM São Paulo e implantação do Certificado de Segurança da Informação pela START, a Etecom solidifica sua atuação no mercado com oferta de serviços decorrentes dos avanços tecnológicos e com segurança das informações digitais. Etecom, assessoria e contabilidade. Colégio Mundo Encantado Etos. Pioneiros na comunidade, comprometidos com a educação. Metodologia comprometida com a inovação. Educação infantil, ensino fundamental 1 e ensino fundamental 2. Colégio Mundo Encantado Etos. Há 26 anos preparando seu filho para a vida. Venha fazer parte do Colégio Mundo Encantado Etos. Rua Porto Alegre, 426 a 446, Cidade Nova, Santa Bárbara do Oeste. Lucas Feitosa, o Shopping da Pesca, Iscas Vivas e muito mais. Equipe altamente qualificada para melhor atendê-lo. Vai pescar? Visite Lucas Feitosa, o Shopping da Pesca.
Rua do Cobre 1335, Molon, Santa Bárbara do Oeste. Fone 3628-9517 ou 99634-9517. Lucas Feitosa, o Shopping da Pesca. Desligue-se da rotina e viva este verão com a Rosana Tour Turismo. Programe-se e vamos com o grupo Rosana Tour com destino a Maceió, um dos mais belos destinos do Nordeste, e ganhe um passeio na Barra de São Miguel. A Rosana Tour leva você para Maceió de 1 a 8 de dezembro e você paga em até 12 vezes. Vamos embarcar nessa aventura com a Rosana Tour Turismo, Avenida da Indústria 678, Jardim Pérola, em Santa Bárbara do Oeste. Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Santa Bárbara do Oeste, representando e defendendo os direitos, aspirações e interesses de seus associados. Estrutura sólida que conta com convênios com o CREA São Paulo, Unimed, Uniodonto, Faculdade Anhanguera e o Instituto Paulista de Entidades de Engenharia e Agronomia. Seja sócio ou parceiro da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Santa Bárbara do Oeste. A Bela Cor tem tudo para você, mulher elegante. Chegando agora a coleção outono e inverno. Trabalhamos com numeração do 36 ao 60. Temos também a Bela Cor masculina, para você, homem elegante. Trabalhamos a Bela Cor masculina com a numeração do 36 ao 72. Aonde fica a Bela Cor? Em Santa Bárbara, Rua Santa Bárbara, 650. A Bela Cor masculina fica na Rua Dona Margarida, 701, Centro Santa Bárbara do Oeste. Temos também a Bela Cor em Limeira, que fica na Rua Tiradentes, 379, Centro de Limeira. Acesse nossas redes sociais. Tá esperando o quê? Vem pra cá! Olá, sou o vereador Dr. José. E aqui hoje nós vamos falar da função de cada vereador na cidade de Santa Bárbara do Oeste. A função principal do vereador é apenas legislar, fazer leis com que melhore a situação da população e também fiscalizar o executivo, fiscalizar o governo. Muita gente pensa que o vereador tem a força de contratação de funcionários públicos, contratação de médicos, tem a força de conseguir uma vaga no UTI. Não é bem isso. Apenas o vereador acende o sinal de alerta para o executivo, o que está faltando em nossa cidade. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Eu sou vereador pelo segundo mandato, né? Estou com esse governo atual desde quando começou em 2014. Desculpa, em 2013, e ele tem um recorde, né? A gente pode ter que falar isso, ele construiu uma UBS por ano, até hoje já construiu 7 UBS. Eu sou vereador, sou médico, eu, né, no lugar, né, construiria um hospital municipal com esse recurso, não faria mais 7 UBS. Né? Acredito que a cidade carece mais de hospital municipal do que mais UBS em bairros. Mas quem manda, quem executa, é o prefeito. O vereador só apenas dá opinião, mas a caneta, a decisão final é sempre do prefeito. Então, vale a pena dizer aqui que a função do vereador é legislar, formular indicações, que é o que a população reclama, formular requerimentos, quando é mais de um indivíduo reclama, formular requerimentos de pesar, quando a pessoa falece, formular moções de apelo e projetos de lei. Voltamos a apresentar o programa Empresário em Foco aqui pela sua RPTV, canal 8 da NET. E hoje o programa está demais, né? Estamos na Mitsubishi Paulista Veículos, aqui em Americana, uma concessionária fantástica que você está aprendendo a conhecer. Conhecemos o nosso empresário de sucesso, que é o nosso querido Zé Luiz Penha. E agora vamos dar uma passeada na loja, né? Vamos conhecer a loja, vamos conhecer a equipe de vendas, esse pessoal maravilhoso que faz os negócios, que atrai os clientes e que dá alegria para os compradores. O Heraldo está aqui do meu lado. Olá, Heraldo, como é que você está? Tudo bem? Olá, tudo bem.
Vamos contar com você, que bom que vocês aceitaram a nossa proposta e estão aqui no nosso programa. Opa, justamente, é um prazer para nós também estar participando desse programa, tá? Agora conta para os nossos telespectadores quais são os carros que a Mitsubishi mais vende aqui em Americana e região. Olha, todos os modelos da Mitsubishi, tá, são bem aceitos no mercado, tá? Inclusive a Mitsubishi está vindo aí, inovando aí toda a frota, né? Temos aí a L200, né, top de linha, que é bem aceita no mercado, tá? Um carro fantástico, com tecnologia, né, de ponta, é um carro com controle de estabilidade, sistema 4x4, que é o melhor que existe, né? Câmbio automático, temos aí o controle de sensor de faixa, né? Um carro assim, completíssimo, até com o piloto automático adaptativo, né, que é de última geração. Então, o carro é fantástico. Todos eles, um carro bem seguro, tá? Um carro com custo-benefício muito bom. É o que o pessoal mais procura? Isso, o que o pessoal mais procura, o custo-benefício, né? Porque revisões são tudo, né, preço assim, bem acessível, né? Um dos custos menor que existe, né, pelos valores do carro, né? Então, em relação às revisões, então elas são bem mais baratas também. Além da L200, quais são os outros automóveis que têm uma saída excelente aqui na concessionária? A SX, né? A SX é muito bem aceita também no mercado, a gente vende super bem, tá? É um carro também fantástico, completíssimo, né? Então a gente vende muito bem. Temos também agora o lançamento, né, que é a Eclipse, né, que já está aí há mais de um ano no mercado também, que também está vendendo super bem. É um carro também fantástico, com todos esses sistemas, né, de segurança, né, de ponta, que vem também na Eclipse. Me diz uma coisa, dá mais detalhes da Eclipse. É verdade que é um carro, além de utilitário, um carro fantástico para a família? Um carro para a família, um carro super confortável, né, espaçoso. Né, um carro que você pode fazer as regulagens de banco, tanto traseiro quanto dianteiro. Né, ele vem com sistema de segurança, né, como eu tinha te falado. É um carro com boa visibilidade, tá, um custo-benefício muito bom também, tá, em relação à oficina. Né, um carro super econômico. Então, é um carro fantástico. Vale a pena vir conhecer o carro, vale a pena vir fazer um test drive aqui e conhecer melhor esses veículos que a gente tem aí para oferecer. Quando a gente fala em Mitsubishi, a gente está falando de alta qualidade, né? E a gente viu que aqui na concessionária nós temos uma oficina fantástica também. Fala um pouquinho desse trabalho da oficina. Isso, trabalhamos aí com o sistema de agendamento, né? O leve e traz, né? Tem um motorista que pode, né, você pode deixar o seu carro aqui tranquilamente na mão dos mecânicos. Tem um motorista que te leva, depois busca, né? O trabalho aqui na oficina são tudo assim, sabe? Serviço de primeira qualidade, tá? Mecânico treinado pela fábrica. E sem dizer, como falei agora há pouco, né, o preço bem abaixo de qualquer outra concessionária que existe por aí. Um custo-benefício muito melhor, muito bom. Quando você fala de Mitsubishi também, você fala da Pajero, né? Isso. A Pajero é top. E a gente vê que tem lindas Pajeros aqui também na concessionária. Exatamente. Agora tem o lançamento da Pajero Sport, né, que veio aí para, né, para dominar o mercado. A Pajero Sport é um veículo, assim, além de toda essa tecnologia de ponta, né, que tem, sistema de amortecedor, né, que é totalmente inovado, né, o sistema de colisão frontal, né, sistema, um sensor de permanência em faixa, o controle piloto automático adaptativo, né, 9 airbags. Então, são um carro assim, bem completíssimo. Da categoria das SUV, é o melhor que existe. Tá? Não existe uma SUV com tanta tecnologia e tanta segurança como tem a Pajero Sport. Por isso que está sendo bem aceita no mercado e a gente está vendendo super bem ela. Me diz uma coisa, e as condições de pagamento? Hoje está mais fácil para você adquirir um carro zero quilômetro? Muito mais fácil. Inclusive aqui trabalhamos com taxa zero. Tá? Tem a melhor avaliação do seu usado, você pode trazer o seu usado na troca. Muita gente às vezes fica com medo de trazer um seminovo, né, da concessionária, com medo, né, da concessionária desvalorizar. Aqui não, aqui a gente valoriza o seminovo. Tá? Você pode trazer o seu carro sem medo, tá? Que a gente vai fazer a melhor avaliação, a gente vai oferecer taxa zero, que a gente tem aqui taxa zero, você não vai pagar juro, tá? A gente vai fazer uma boa avaliação no seu usado e você vai sair com zero quilômetro aí, tá? Com 3 anos de garantia e vai ficar feliz, com certeza. Olha que bacana, né? A gente está aqui do lado
dos novos, dos zero quilômetros. Agora a gente vai para o outro lado, a gente vai conhecer também o lado dos seminovos. É a nossa Mitsubishi Paulista Veículos, aqui na Nossa Senhora de Fátima, uma loja completa, com oficina completa, fantástica para você. Desde já vamos convidar o pessoal para vir conhecer, né? Não paga nada para conhecer, não é isso, Arnaldo? Isso, com certeza. E quem vai contar um pouco depois dessa história, né? Eu sou o José Luiz, né? Que é um dos diretores. Ele vai contar a história de como começou, né, a Mitsubishi, né? Que já vem lá da Paulista Veículos, da Avenida Paulista, que já tinha 40 anos de tradição, né? E aí eles receberam esse convite, né, da própria fábrica, né, de estar aí atuando aqui na região, tá? E hoje é nota máxima, né, em questão de atendimento, em questão de oficina. Então, é uma concessionária assim que está no nível bem acima de qualquer uma outra aí em relação ao atendimento, tá? Classe A. Então, o Zé Luiz vai contar essa história, tá? Que a Paulista Veículos já há 40 anos na cidade, agora se transformou, né, na concessionária Mitsubishi para oferecer, né, o melhor para os clientes, o melhor seminovo, tá? Que os seminovos nossos continuam com aquele mesmo padrão Paulista Veículos, que é carro com procedência, carro com garantia. Os veículos aqui são tudo bem selecionados, viu, Ronaldo? Geraldo, vamos lá. Nós vamos do outro lado agora e a gente vai mostrar os seminovos e aí você conta mais um pouquinho, tá bom? Com certeza. Vamos lá. Legal, vamos mostrar agora o lado dos seminovos. É isso, Geraldo? Vamos descer aqui a escada? E vamos mostrar aqui que tem muitos carros seminovos. Eles entram nas trocas com zero quilômetro, é isso? Isso. O que serve para nós, né? Se é um carro com procedência, um carro com baixa quilometragem, tá? Um carro sem retoque, se é um carro que realmente for aprovado pela vistoria cautelar, que é feito aqui também na hora, se for aprovado pelo nosso avaliador, se depois, finalmente, for aprovado pelos diretores, aí sim a gente coloca no estoque, tá? E aí a gente vende. Se é um carro que não serve para nós, a gente passa para algum outro revendedor que interessa. Mas todos os carros a gente pega aqui na troca, tá? Não fica nenhum carro sem que a gente não aceita. Todos a gente aceita, tanto carro quanto moto. A grande preocupação é com relação à qualidade, ao cuidado. Quando vocês pegam um seminovo, vocês têm essa preocupação, leva no mecânico, deixa tudo em ordem, vê se está tudo em ordem. Como é que funciona essa parte? Porque muita gente compra seminovo. Hoje, a venda do seminovo também é muito grande, né? Isso. E a preocupação da Paulista Motors, né, é em relação a isso, tá? É a segurança que a gente tem que passar para os nossos clientes, tá? É a procedência, a qualidade. Então, isso daí já é tradição. Na Paulista, já é tradição isso. Então, aqui, com certeza, você vai comprar um carro que você não vai ter dor de cabeça. Você vai comprar, você pode sair daqui e viajar para qualquer lugar que a Paulista Motors garante, tá? Isso daí para os clientes. Quando a gente fala em seminovo, a gente está falando em alguns carros que são mais queridos, alguns que são assim, mais procurados. Você tem esse tipo de situação aqui? Alguém vem procurar um certo tipo de carro? Qual é o tipo que é mais procurado em relação aos seminovos? Ronaldo, assim, a Paulista ela não discrimina assim, um tipo de veículo só. A gente trabalha com todos, né? Todas as linhas, tanto sedã quanto hatch, quanto SUV, qualquer marca, qualquer modelo, desde que esteja procedência, tá? Tenha procedência, que o carro realmente for bom, que for aprovado, aí sim, a gente trabalha com qualquer modelo, qualquer marca. Garantia? Garantido pela Paulista Motors, tá? Então tem toda a garantia, você sai daqui com o carro totalmente pronto para você viajar. Olha que bacana. E aí o pessoal está vendo, né, aqui esses carros maravilhosos. Você pode vir aqui na Paulista Veículos, ou seja, a Mitsubishi Paulista Veículos, que fica na Nossa Senhora de Fátima, uma avenida muito importante da cidade de Americana. Aliás, uma concessionária de respeito, né, Arnaldo? Isso, já é tradição na cidade, né? Então os clientes nossos realmente confiam mesmo na gente, viu, Arnaldo? Confia. Ele sabe que aqui ele vai comprar um carro realmente com procedência. E é possível comprar um seminovo também em suaves prestações, financiado, tem tudo isso aqui. Exatamente. As taxas nossas são as melhores do mercado, né? Inclusive temos taxa aí a partir de 0,79, né? No seminovo isso daí é fantástico, né? Então o cliente paga uma taxinha muito baixíssima mesmo em relação ao financiamento, tá? Pode fazer sem entrada, se quiser. Tá, em suaves prestações, pode dar sua moto, pode dar o seu carro.
qualquer valor aqui, a gente está pronto para fazer qualquer negócio, tá? A questão da segurança, ou seja, da confiança, é algo muito importante também. E a gente percebe aqui que o relacionamento que a área comercial tem com os clientes é um diferencial muito importante também. Você que é da área comercial, essa confiança, esse relacionamento é importante ter, né, Heraldo? É importante, né? Importante a gente ter esse relacionamento aí com os clientes, né? Porque cliente, tem cliente nosso aqui que já são de vários anos, né? Que estão acostumados já a comprar com a gente, então realmente confia, né? Então já tem esse laço aí de amizade, né? Então, mais uma vez, convida a população de Americana e região para vir conhecer a nossa Mitsubishi Paulista Veículos aqui na Avenida Nossa Senhora de Fátima. É, e aí eu queria aproveitar, tá? E convidar o pessoal para vir aqui conhecer a nossa loja, tomar um café com a gente, tá? E conhecer o que a gente tem de melhor aí para oferecer. Falamos então com o nosso querido Heraldo, que faz parte do corpo comercial da nossa Mitsubishi Paulista Veículos, que você deve conhecer, tá bom? Mas agora a gente vai para um momento importante, é o momento da moda. É com você, Michele Taver. Ronaldo, e essa semana chegam novidades lindíssimas para a nossa coleção Outono e Inverno. Olha este macacão, que lindo! Ele já vem com esse cropped, olha que graça! Já é em xadrez, com cores em verde. Olha o macacão, que arraso esse macacão! Aquela peça, ela vai por baixo, olha que peça moderna! Olha este vestido, que perfeito! Que opção lindíssima para você. Ele é um vestidinho ciganinha. Olha que estampa linda, exclusiva. Olha o detalhe de babado que esse vestido tem. Olha que opção maravilhosa para você. Como o xadrez está muito em alta nessa nova estação, olha essa salopete. Que linda. Dá para estar jogando uma botinha, dá para estar colocando uma camisa por baixo. Uma opção bem moderna para você também. Este aqui é um conjunto maravilhoso. Olha que estampa linda. Esse detalhe de nó é uma tendência muito para essa nova estação. Olha a calça desse conjunto. Olha que calça perfeita. É uma calça pantacor. Olha que conjunto maravilhoso. Olha esta camisa, que perfeita que chegou também. A onça vai estar com tudo nessa nova estação. Olha que estampa linda, mais uma opção maravilhosa para vocês. Olha esta outra blusa, essa também é uma cor tendência. Olha que linda, olha que perfeita. Olha os detalhes dela que ela tem, esse detalhe de gota atrás. Olha esta outra camisa, olha que estampa maravilhosa, uma estampa exclusiva também. Olha que graça, que linda. Olha esta saia, simplesmente encantada por esta saia. Olha que saia maravilhosa. Olha o detalhe do amarrado, o detalhe que ela tem de babado embaixo. Olha que opção linda com essas camisas que eu mostrei anteriormente para vocês. Olha esta outra blusa, que linda. Olha que estampa maravilhosa. Ela lembra um twin set. Olha o detalhe da manga. Que peça sofisticada. Olha este short saia. Que graça, moderno. Dá para estar jogando com escarpã, uma botinha, um tênis. Olha que cor linda. Ela tem esse detalhe de botão, o bolsinho zíper na lateral. Além desse short saia, tem muitas opções para vocês. Olha este vestido, que perfeito. Ele é um vestido midi. Um decote V, ele já vem com cinto, né? Mais uma opção linda. Olha este conjunto, que opção lindíssima para você, para essa estação. Com os tons na manga, olha que linda. Olha a calça dele também, que maravilhosa. Olha que calça linda. Ela tem esses detalhes aqui na lateral. Ela tem bolso. O mesmo detalhe da calça é o mesmo detalhe da blusa.
Olha que conjunto lindo. Que opção linda para vocês de conjunto. Olha esta blusa aqui moderna. Estampa animal print. Olha o detalhe do nó também, né? Esse detalhe de nó vai estar usando em todas as blusinhas. Dá para estar jogando um maxi colete. Olha que opção linda para você também. Olha esta calça que maravilhosa. Olha que opção super diferente. Olha que maravilhosa. Ela é uma pantalona mais curta. Olha os detalhes do botão desta calça. Mais uma opção linda. Olha esta blusa. Com esses tons para o verde. Olha que estampa linda. Olha o detalhe desta peça. Olha esta outra camisa. Olha que estampa exclusiva. Ela tem esse detalhe aqui também na gola. Mais uma opção maravilhosa para vocês. Olha este vestido, que perfeito. Olha que estampa linda. Super tendência. Olha esta blusa também, como mais uma opção para você. Olha que graça, que estampa linda. Ela tem esse detalhe de nó também, como opção, mas são peças vendidas separadamente. Nós colocamos esse shortinho aqui verde, que dá para estar formando um look lindíssimo com aquela camisete. Aonde fica a Bela Cor? A Bela Cor fica na Rua Santa Bárbara, 650 Centro. Temos também a Bela Cor masculina, para você homem elegante, que fica na Rua Dona Margarida, 701 Centro, Santa Bárbara do Oeste. Temos também a Bela Cor em Limeira, que fica na Rua Tiradentes, 379 Centro de Limeira. Tá esperando o quê? Vem para cá! Voltamos a apresentar o programa Empresário em Foco. E agora a gente vai faturar e já a gente volta. O seu sonho profissional está muito perto. Estude como e onde quiser na Unip EAD Santa Bárbara do Oeste. Agora com novos cursos em 2019, reconhecidos pelo MEC. Empreendedorismo, negócios imobiliários, secretariado, segurança privada, gestão de cooperativas, segurança da informação, turismo e relações internacionais. Graduação a partir de R$ 149,00 por mês, com professores 24 horas online. Inscreva-se para as turmas de agosto através dos telefones 19-3628-0841 ou 19-995-950377. Unip EAD. Mudar sua história só depende de você. Constituída em 1978, a Edecon é uma empresa de contabilidade voltada para o futuro, agente de inovação e educação continuada, contribuindo com os empresários para o sucesso de um empreendedorismo consciente, preservando a eficiência e eficácia dos serviços prestados. Com as certificações ISO 9001-2015 pela SGC, PQEC mais ISO pelo SESCOM São Paulo e implantação do Certificado de Segurança da Informação pela START, a Edecon solidifica sua atuação no mercado com oferta de serviços decorrentes dos avanços tecnológicos e com segurança das informações digitais. Edecon, assessoria e contabilidade. Colégio Mundo Encantado Etos. Pioneiros na comunidade, comprometidos com a educação. Metodologia comprometida com a inovação. Educação infantil, ensino fundamental 1 e ensino fundamental 2. Colégio Mundo Encantado Etos. Há 26 anos preparando seu filho para a vida. Venha fazer parte do Colégio Mundo Encantado Etos. Rua Porto Alegre, 426 a 446, Cidade Nova, Santa Bárbara do Oeste.
Óticas Feitosa, o Shopping da Pesca, Iscas Vivas e muito mais. Equipe altamente qualificada para melhor atendê-lo. Vai pescar? Visite Lucas Feitosa, o Shopping da Pesca. Rua do Cobre, 1335, Molon, Santa Bárbara do Oeste. Fone 3628-9517 ou 99634-9517. Lucas Feitosa, o Shopping da Pesca. Desligue-se da rotina e viva este verão com a Rosanatur Turismo. Programe-se e vamos com o grupo Rosanatur com destino a Maceió, um dos mais belos destinos do Nordeste, e ganhe um passeio na Barra de São Miguel. A Rosanatur leva você para Maceió de 1 a 8 de dezembro e você paga em até 12 vezes. Vamos embarcar nessa aventura com a Rosanatur Turismo. Avenida da Indústria 678, Jardim Pérola, em Santa Bárbara do Oeste. Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Santa Bárbara do Oeste. Representando e defendendo os direitos, aspirações e interesses de seus associados. Estrutura sólida que conta com convênios com o CREA São Paulo, Unimed, Uniodonto, Faculdade Anhanguera e o Instituto Paulista de Entidades de Engenharia e Agronomia. Seja sócio ou parceiro da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Santa Bárbara do Oeste. A Bela Cor tem tudo para você, mulher elegante. Chegando agora a coleção Outono e Inverno. Trabalhamos com numeração do 36 ao 60. Temos também a Bela Cor masculina para você, homem elegante. Trabalhamos a Bela Cor masculina com a numeração do 36 ao 72. Aonde fica a Bela Cor? Em Santa Bárbara, Rua Santa Bárbara, 650. A Bela Cor masculina fica na Rua Dona Margarida, 701, Centro Santa Bárbara do Oeste. Temos também a Bela Cor em Limeira, que fica na Rua Tiradentes, 379, Centro de Limeira. Acesse nossas redes sociais. Tá esperando o quê? Vem pra cá! Estamos de volta com o programa Empresário em Foco aqui na sua RPTV Canal 8 da NET, Canal 5 para Piracicaba. Um abraço a toda a nossa Piracicaba também. Muito obrigado pela audiência. Voltamos para a nossa Mitsubishi Paulista Veículos aqui na Avenida Nossa Senhora de Fátima. Estamos em Americana com o Zé Luiz e agora a gente quer conhecer um pouquinho mais da nossa Mitsubishi Paulista Veículos. Já fazem 8 anos, hein, Zé? Parece que foi ontem que você deixou a Paulista Veículos e veio para cá, né? Passa tão rápido o tempo, não. É um negócio incrível, né? Mas é muito bacana porque é a vida, né? E nesses 8 anos, como é que está sendo essa batalha, essa luta? Porque a gente está passando por um momento econômico difícil. Está difícil, entendeu? Como é que é uma concessionária? Porque um estacionamento é mais tranquilo. Agora, concessionária, você tem que ter uma cota de vendas. Como é que funciona, Zé? Temos uma cota de venda, temos a oficina também, entendeu? E os carros da Mitsubishi, hoje não tem mais o lance. O lance parou de fabricar a TR4, entendeu? Então nós estamos com a SX, entendeu? Estamos com as caminhonetes. Chegou agora a Pajero nova, né? SX é a Eclipse também? E Eclipse Cross também, que foi o lançamento desse ano, entendeu? Bacana. O que é que está vendendo mais? Ah, vende tudo, pastor. Vende SX, como vende a Triton, né? A Pajero também está vendendo bem, entendeu? O mercado está meio restrito, né? Em todos os segmentos. Entendeu? E é nessas horas que o conhecimento é importante, né? O conhecimento a gente procura, a gente liga para todos os clientes que nós temos cadastrado, entendeu? A gente manda sempre um WhatsApp, né, para o pessoal para vir conhecer os carros novos, entendeu? E temos também aqui agora a linha dos usados, né, para jogar, agregar também, entendeu? É importante isso, porque o pessoal pode dar o carro usado de entrada para pegar um zero. Exato. Quilômetro, como é e que funciona? E muitas vezes o cliente procura nós, devido autorizada a Mitsubishi, para comprar um carro seminovo também, que a gente tem um seminovo também, entendeu? Então, quer dizer, nós estamos com autorizado e estamos também com seminovos. Isso é importante, né, Zé? Por isso o tamanho também, o espaço. Exato. Né? Você está com bastante carro seminovo. Quando nós pegamos autorizado, a gente tinha só a esquina, né? Depois nós acabamos acertando o terreno do lado e
ampliamos para mexer com o usado. É, a gente está vendo a grandiosidade que é, e isso é importante, né? Porque é gostoso também receber os clientes com tranquilidade, com aconchego, e a gente está vendo aqui que a loja ela tem essa qualidade, ela recebe bem todos os clientes. Quem quiser pode vir visitar, que não paga nada, né, Zé? Não paga nada. Pode vir visitar, é muito bacana, a loja é linda, isso é muito show também. Porque o gostoso é quando você chega numa loja de carro, é lógico que você quer ver o carro, né? Você quer conhecer o carro, mas também você quer ser bem recebido, você quer ficar à vontade. E aqui a gente percebe que isso... Procura deixar o cliente aqui bem à vontade, né? Bacana, né? O carro, ele faz um test drive, qualquer carro que ele quiser ver, ele vai andar, conhecer o carro, né? Me diz uma coisa, é fácil hoje, é mais fácil hoje comprar um carro do que antigamente ou não? Não, é relativo, viu? É. Eu não tive problema em comprar o carro, né? Porque a gente tem bastante conhecimento, como eu tenho conhecimento em Americana, tenho conhecimento em Campinas, São Paulo. Então, comprar o carro é de menos, entendeu? Você tem que comprar qualidade, né? E a gente vê que a Mitsubishi tem muita qualidade, Nós né? Nós procuramos comprar carro de qualidade, inclusive as multimarcas, não só da Mitsubishi. Mesmo Sim. carro de outras marcas, a gente procura escolher a dedo, entendeu? Nós temos um profissional aqui para olhar o carro, cuidar do carro direitinho, entendeu? Que é para não ter problema e ainda você acaba dando garantia também, exato, né? Exato, nós damos garantia de todos os carros, entre todos os carros aqui é feito uma cautelar, entendeu? De prevenção, né? Bacana. Todos os carros é feito uma cautelar de prevenção. Quando você saiu do estacionamento e veio para a concessionária, você esperava dificuldades ou não? Ah, sempre tem dificuldade, né? Quando você muda o segmento, você muda de um patamar para outro, sempre tem as dificuldades. A né? gente pode dizer que subiu de nível? Ah, sobe, é né? É complicado. Sobe sim, porque são você mais funcionários também. Funcionários, entendeu? Tem a fábrica atrás de você, eu te cobrando direto, e cobra mesmo, entendeu? Então, e você teve que ir para a fábrica, conhecer, como é que foi? Tive que ir lá conhecer, nós temos pessoal aqui que sempre faz, que tem que fazer sempre um estágio, né? Tipo, quando tem lançamento, faz estágios. Tem que ir para... Onde é que fica a fábrica? Em Catalão. Catalão. E muitas vezes faz em Catalão, muitas vezes faz em São Paulo, na fábrica de São Paulo, né? São Paulo ou Catalão, entendeu? E aí vocês têm uma cota, tem que vender no mês... Tem que assumir essa responsabilidade cota, também. A gente pega a cota, tem mês que às vezes não atinge a cota, né? Então a gente não vende aquela cota, então não tem como. Aí a pressão vem. A pressão vem, mas não tem como. É, tá certo. Você não atinge a cota, não tem como, né? Mas como é que está a economia? Como é que você está sentindo? A economia ainda não está ainda. Está devagar, não está ainda todo vapor, não. Mas nós estamos lutando aí para conseguir vencer. A gente percebe que pelo menos há uma esperança, né? Com esse novo governo, a gente sente que há uma esperança de crescimento. Precisa haver geração de emprego, é lógico, porque sem trabalho, quem é que vai comprar? Ninguém. É, geralmente a esperança é a última que morre, né, professor? A gente tem que sempre ter esperança, né? E batalhar. A gente percebe também, Zé, que vocês primam pela limpeza, pela qualidade, pela beleza. Isso vem de família? Nós procuramos, entendeu? Deixar as coisas tudo arrumadinho. Tudo em ordem. Não só o carro, até o estabelecimento aqui. A gente procura deixar tudo sempre organizado. Mesmo hoje você vê, eu vendi um carro aqui com uma moça depois de Bauru. Ela está com dois filhos aí desde manhã, entendeu? Nós estamos dando todo o suporte para ela, né? Ela está com o carro na revisão, acabou trocando o carro dela, pegando um zero. Pegando um zero, olha que show. E já vai embora com o zero hoje. Bacana. Só está esperando fazer finalmente, vai embora para Bauru com o carro. Geralmente zero. A revisão ela dura o dia inteiro, não é revisão, não, depende, é a preparação, depende, né? Depende da revisão. Tem revisão que é feita em duas horas, tem revisão que vai o dia todo, né? Que nem o caso dessa senhora aí, que é uma médica. Que vai pegar uma pista. O carro dela ia demorar o dia todo, que é uma revisão grande. Mas aí acabou tocando o carro, pegou a zero. Então, está acabando finalmente a zero, o procedimento, financiamento, tudo, já vai embora com o carro zero. E se quiser, sai com o zero, já sai com seguro, com tudo? Já sai aqui prontinho, já. Vocês fazem tudo? Fazemos tudo. Organiza para o cara... Orienta, porque muitas vezes o cliente tem o seguro dele, então ele vai fazer uma transferência
Então a gente orienta para sair daqui com seguro. Todos os carros a gente orienta o cliente para sair daqui só com seguro. Ainda mais quando vai pegar uma pista de uma outra cidade. Para a segurança, né, do cliente, é bom sair daqui com seguro. Então, o importante também é que a gente percebe que outras pessoas de outras cidades já conhecem a Mitsubishi Paulista, vem aqui e faz negócio com vocês. Essa confiança também é importante, né, Zé? Exato, nós temos bastante cliente, principalmente em Piracicaba, entendeu? Temos no Brasil todo cliente. Até em Foz do Iguaçu, né? Foz do Iguaçu, Porto Alegre, temos cliente também. Aí já são outros estacionamentos também? Muitas vezes tem algum estacionamento de fora que recompra carro usado com a gente. Entendeu? Como eu tenho de Porto Alegre, Novo Hamburgo, ele entra carro aqui novo. A gente usado que não serve para nós aqui, a gente repassa para outro estacionamento. Então, uma coisa importante também, Zé, com relação a financiamento, vocês dão toda a cobertura para o pessoal? Damos toda a cobertura. Então, temos taxas especiais, entendeu? Com vários bancos, entendeu? Então, se o cliente que quiser vir aqui, ele faz levantamento, entendeu? Então, temos taxas ótimas para qualquer tipo de carro. Quer dizer que é difícil vir aqui e não sair com um carro novo ou um carro zero? Procura fazer possível para o cliente vir aqui e sair com carro zero. Ou zero, ou usado, seminovo, entendeu? Bacana. Eu acho que tem que ser... É isso que faz com que as pessoas entendam o sucesso. Você não está preocupado em vender só. Você está preocupado com a felicidade do cliente. Você está preocupado... Sair aqui feliz. Sair aqui com o carro feliz, né? O carro porque ele escolheu, que tiver tudo em ordem, entendeu? Bacana. Essa é a Mitsubishi Paulista Veículos, né? Hoje, uma concessionária fantástica. A gente convida, né? Vamos convidar os nossos telespectadores para vir fazer uma visita, tomar um café, Zé. Tomar um cafezinho. Também é de graça o café, né? Vem para cá, vem tomar um café, vem conhecer essa loja maravilhosa. Você não quer comprar um zero, você pode comprar um carro usado. Tem muito, você já está vendo aí dentro do nosso programa, tem bastante carro usado de muita qualidade e de multimarcas, né? Você também, além de... Você é Mitsubishi, mas você tem outras marcas aí fantásticas. Tem multimarcas completas aí. E venha sábado, no próximo sábado, vem tomar um cafezinho com a gente, vai ter um... Sábado você fica até que horas aberto? Nós ficamos até 3 horas. Olha que bacana. Quer dizer, é para atender todo mundo mesmo. Mas se o cliente ligar para nós, liga, ele quer marcar um horário que não pode vir em tal hora, ele marca a hora com a gente, o vendedor atende ele, entendeu? Se for o caso, até no domingo a gente abre a exceção. Muitas vezes o cliente não pode vir durante a semana, ele tem folga domingo. Liga para a gente, agenda, a gente vem aqui, o vendedor vem aqui e atende ele específico. Olha que bacana, Zé. Então você também atende clientes com hora marcada, mesmo Exato. Que seja no domingo. No domingo. O cliente não pode vir durante a semana, no sábado, ele só tem folga domingo. Ele liga para a gente, marca um horário, o vendedor vem aqui e atende ele, tranquilo. Qualidade, confiança, segurança, você encontra aqui na Mitsubishi Paulista Veículos, uma loja de alta qualidade, uma concessionária completa. Eu convido você, vem conhecer o Zé Luiz, que é uma pessoa fantástica. Eu sei que muita gente já conhece o Zé e vai ver ele na televisão e vai falar, pô, que bacana. Então passa aqui, cumprimenta o Zé, porque realmente vale a pena sair daqui com uma Mitsubishi 0 km. Você deixa o seu carro e financia o resto. Hoje está fácil financiar, né? Ainda mais que o governo está diminuindo agora os juros. Tá, isso vai melhorar bastante, né, Zé? Taxas especiais. Certo. Isso aí vai ser importante também para a venda de tanto de usados como zero, né? Não tem nem dúvida. E focando também os carros também que nós vendemos da marca Mitsubishi, nós temos todas as revisões é feita aqui mesmo. Então, se algum quiser agendar, liga a agenda. Se não puder vir aqui, a gente manda buscar o carro no local. Tem a pessoa que traz o carro, que pega o carro e leva de volta. Bacana, Zé. Foi um prazer bater um papo com você. Obrigado, dentro do igualmente. Nosso programa Empresário em Foco, viu? Obrigado, igualmente. E aguardo vocês aí para tomar um cafezinho no sábado. Legal, gente. Estamos no final. Então, muito obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. Esse foi o nosso programa de hoje, Empresário em Foco, falando do empresário José Luiz Penha e da Mitsubishi Paulista Veículos. Até o próximo programa.